nós continuamos nessa cobertura especial sobre a tragédia em Valparaíso de Goiás. Como disse, nós conversamos com o delegado responsável pelo caso. Vamos ouvir. Existe essa hipótese de que houve um acidente por conta desse serviço de impermeabilização de sofá. Isso vai ser apurado, assim como quaisquer outras hipóteses que surgirem ao longo da investigação. Se comprovado que houve ali, né, uma imprudência, uma negligência, uma imperícia e algum desrespeito a alguma norma técnica relacionada a esse tipo de serviço, certamente, de acordo com a legislação penal, a pessoa responsável por descumprir essa norma técnica pode ser responsabilizada, sim, pelo homicídio culposo. Por meio do relato, né, e das informações que a equipe da Polícia Civil, que esteve aqui ontem, passou para a nossa delegacia, foi instaurado um inquérito policial e nós já estamos diligenciando para ouvir as testemunhas. Duas vítimas sobreviveram, conforme o síndico Anderson falou. Essas vítimas vão ser ouvidas, mas considerando que elas foram hospitalizadas, obviamente nós temos que proceder com toda a cautela, inclusive porque é um momento de muita emoção para a família. Então, assim, né, obviamente que a polícia vai investigar e a função da Polícia Civil é apurar a verdade. Todas as providências estão sendo tomadas, vamos ouvir todas as testemunhas e, juntamente com a Polícia Técnico-Científica, nós vamos pegar esses elementos materiais, né, esses vestígios, que vão ser formalizados pela Polícia Técnico-Científica por meio do laudo, e vamos somar esses elementos com os depoimentos das testemunhas, as imagens do circuito interno de segurança do condomínio. Então, ainda é muito cedo para a gente afirmar, né, uma conclusão acerca da investigação, obviamente. A gente não pode afirmar e nem descartar nenhuma hipótese.